Na paradinha, na paradinha, na paradinha, na paradinha, Sai daí, filho, você tá dançando o quê, mano? Sai, sabe nem dançar. Tá dançando o quê? Ué, querida. Eu, hein? Quem sabe dançar dança da Anitta que sou eu, na paradinha, na paradinha, Gente, vocês que são mortas de fome, para de ficar dançando a música da Anitta. Que vocês nem sabem dançar. Quem sabe dançar aqui sou eu, que sou bonita. Tem a cara da Ludmilla, o narizinho da Anitta. Olha aqui, ó. Cheetos, suas mortas de fome. Vocês são feias. Ai, tem muitos Cheetos pra mim. Olha, tem o azul. Ai, tem fandango. Ai, tudo para mim. Vocês não tem nada disso. Desculpa, suas mortas de fome recalcadas. Tchau!